Há 3 anos treinando jiu-jitsu, Maísa Batista já participou de 20 competições e medalhou em todas, mas ainda não tinha participado de nenhuma competição fora do Amazonas. Mas essa história mudou. Recentemente ela voltou de Roraima com medalha na mala. Deu tudo certo, eu falei com o professor, corri atrás mesmo um dia antes. Aí eu, porque quando a gente quer alguma coisa, a gente quer e consegue. Aí deu uma sensação muito... Aí quando cheguei lá, ganhei, fiquei tão feliz. E agora que começou, não quer mais parar. Maísa já quer outro destino. Viajar para São Paulo, para outros lugares e ganhar mais e mais, mais medalha. Qual é a próxima competição? A próxima, ainda estou vendo que eu estou conseguindo passagem para São Paulo. Para ir para São Paulo para lutar o Mundial. Além de Maísa, outros 14 atletas foram para Roraima participar da segunda edição da Copa Makuxi. Para muitos, essa foi a primeira competição fora do estado. E serviu também para aprendizado. Eu nunca tinha saído de Manaus, é a primeira vez. Tive a oportunidade do mestre ter me proporcionado a levar esse título. E estou muito feliz. Realmente os caras são fortes, duros lá. Campeonato bom, organizado. Próximo objetivo agora também vai ser o Open Caribe no final de agosto. Vamos correr atrás. E quem sabe no futuro também ser mais um campeão, né? Bom, é uma forma até de incentivar eles, né, a treinar mais, porque para quem só luta aqui em Manaus, às vezes não tem oportunidade de ir para fora. Essa foi uma benção que a gente conseguiu ir para Roraima, lutar a Copa Makuxi. Foi um excelente evento, bem organizado, entendeu? Então, para eles é uma oportunidade muito grande de saber como é uma competição lá fora, fora do estado, entendeu? Sentir o drama mesmo, como é que é uma competição diferente. E para se sair bem em competições como essa, é claro que precisa de muito treino. É mais uma conquista, né? Eu fiquei muito feliz também. Treinei bastante para mim chegar lá e chegar no topo, no lugar mais alto do pódio. Por isso que eu treino para isso, para mim ganhar, ser campeão. O Amazonas sempre é destaque em competições de jiu-jitsu. Mas para mim, na minha opinião, somos o primeiro polo no jiu-jitsu, entendeu? É, tanto é que agora teve o Sul-Americano em Belém, fomos segundo colocado, o Amazonas foi segundo colocado no Sul-Americano em Belém, com poucos atletas. Fomos campeões brasileiros também em São Paulo. Então acho que o nosso nível está bastante alto. Micaele, de 15 anos, está há 6 meses na Arte Suave, dando muito orgulho para a família. Foi muito difícil, gente, porque tem uma responsabilidade e a gente conseguiu bastante esforço. Foi um esforço porque, primeiramente, conseguir a permissão dos pais é difícil e meu pai deixou o apoio do mestre com tudo. Eu fui atrás e consegui. E quando tu voltou e mostrou a medalha pro teu pai, o que ele falou, não? Ai, ficou muito orgulhoso de mim. Abriu um sorriso e isso significa muito para mim.